e vamos conhecer as outras duas suítes. Essa é a segunda, ar-condicionado, uma cabeceira, armários nas duas laterais, nichos e aqui o banheiro da segunda suíte. Essa casa já está com aquecedor solar. E aqui a suíte master. Suíte master com closet. Bastante armários também. E o banheiro da suíte master. Também com armários sobre a pia. E cabeceira, iluminação em LED, ar-condicionado, mais armários. E aqui a vista da sua sacada. Aqui nós temos esse corredor lateral. Bela jardinagem com piscina, cascata. Nós vamos lá conhecê-la também. E aqui é a sacada das duas suítes de cima. Então fica uma suíte no intermediário, no piso intermediário, e duas em cima. A sacada do piso intermediário tem acesso ali àquela lateral também, que sai para frente da casa. É isso aí, pessoal. Esse belo imóvel, um sobrado no condomínio Terra Magna, entrou para a gente para locação. Três suítes, 243 metros de área construída, num terreno de 360. Você que busca imóvel já pronto, tudo com armários. Esse aqui é um belo imóvel. Preço muito bom. Vamos conhecer a área gourmet da casa. Área gourmet toda fechada também. Você fecha todas essas portas, ela fica toda isolada, churrasqueira, pia, bancada de apoio e a sua piscina. Aqui nós temos mais um banheiro que atende a área da churrasqueira, o acesso da garagem, se você entrar, alguém vier na sua casa numa festa, pode acessar por aqui, não precisa nem entrar dentro da casa. E a sua piscina. Isso aí, pessoal. Esse belíssimo imóvel está para locação na V Dias Imóveis. Então não se esqueça de curtir esse vídeo, seguir o nosso canal, seguir nossas redes sociais também. Isso nos ajuda a fazer mais vídeos para vocês. Pessoal, muito obrigado e até mais.